aí pessoal, esse lado aqui, né, do lado direito do motor aqui, já montadinho, né, válvula GR, as conexão tudo aqui, depois só falta os canos aqui, botar o filtro e fazer o acabamento aqui, né, botar os canos do turbo, né, do ar, mas os coletores aqui já foram montados, né, e agora a gente passa para esse lado aqui do motor, né, o lado esquerdo. Tá? Botar flauta, tem que botar esse cano aqui, que eu tirei ele, tá pessoal? O Márcio, né, o dono da caminhonete, pediu para me dar uma atenção nesse cano aqui, beleza? Então a gente deu uma atenção, né, a gente escovou ele, não tá ruim, tá? Ele por dentro, ele tá um pouco enferrujado por dentro, mas ele tá bom, tá? A gente vai colocar no lugar ele, colocar os canos aqui já, senão depois eu me enrolo para colocar, né, então... subir a caminhoneta e tentar colocar, é bem chato de colocar esse cano, e daí colocar as mangueiras aí e continuar aí, depois botar a flauta, né, tem gente que diz que isso aqui não é flauta, tá, isso aqui é o reio, tá, mesma coisa, tá pessoal, tá, o reio, sensor de pressão, e colocar no lugar, depois colocar bico, e aí vamos nós, né, o resto da montagem. Falta essa quantidade de peça aqui ainda, parece ser pouca, né? Olhando lá atrás do poste, lá tem mais umas, mas tudo ajeitadinho, certinho. Tem que ver o que vai acontecer, tá? Aqui onde é que vai o reforço aqui, tá pessoal? Eles botam uma peça aqui que é para alongar, porque essa caminhoneta tá levantada, tá? Vai essa peça aqui, ó, isso aqui compra na internet para botar, né? Então ela vai aqui em cima, tá? Para alongar, para não pegar o suporte em cima do motor, né? O que baixou para baixo, né? Eu vou dizer assim, o que o amortecedor desceu aqui para baixo, bota esse trenzinho aqui, né? Para levantar o reforço aí. Vai dar uma lavada nisso aqui. Eu vou ter que ver com o Márcio, porque no tirar, tinha as polcas estavam quebradas, tava rodeando junto, né? Aqui, né? Dos dois lados, né? Então não tem rosca aqui, não tem como segurar, né? Pra gente colocar. Então vai ter que ver aqui. De repente vou ter que baixar o amortecedor. Ou tirar o amortecedor fora. Pra gente mexer aqui para dar os pontinhos ali, para ficar os três parafusos segurando certinho, né? Senão já não vai ficar 100%, né? Eu conversei, ele teve aqui na oficina esses dias, né? Eu conversei com ele, mostrei para ele e a gente conversou um monte de coisa e acabou ele não me autorizando a fazer, né? Mas a gente vai conversar com ele, né? Direitinho. Se ele autorizar a fazer, a gente vai baixar os amortecedores e dar uns 2 pontinhos de solda MIG ali, né? Para não ficar solto, né? Porque senão depois tu vai tirar, não tem como tirar, daí fica preso, que o Jonas passou um trabalhão para tirar isso aí. Tá? Os polcas já tava solta, né? Então tem que fazer bem feitinho, beleza? Bom, vamos levantar ela e vamos colocar o cano aqui para nós continuar aí e fazer essa bichona funcionar. Bom, aqui pessoal na caminhoneta, bom, se vocês estão acompanhando o vídeo, vocês viram que tinha um bico preso, né? E bem preso. E a gente deu uma leve entortada no bicho, tá? Na câmera aí vocês não vão ver, tá? Para poder sacar. É condenado o bico, tá? A gente tinha, porque a gente não ia quebrar um bico desse sem o dono tá sabendo, né? E a gente sabia que poderia estragar, então a gente informa o dono se ele autorizasse, mas de algum jeito nós ia ter que tirar para fazer o serviço, né? Então a gente vai voltar ele no lugar, porque é o seguinte, pessoal, eu testei em outra caminhoneta esse bico aqui e ele pulverizou, ele fez o serviço dele, tá? Então a gente vai colocar ele, já vai botar ele no primeiro cilindro aqui, tá? Ele era do terceiro cilindro. A gente vai botar ele no primeiro cilindro pra gente monitorar ele, né? E fica mais fácil, se tiver que tirar e trocar ele, né? Ele tá aqui na frente, lá fica debaixo do intercooler, um monte de coisa, né? Então, pra gente evitar
a gente vai mudar ele de lugar, tá? Aqui não tinha sapatinho, ó, pessoal, tá? Só tinha essa sapatinha aqui. Tava no primeiro cilindro esse aqui. E o resto lá para trás não tinha, tá? Aonde a gente desconfia que pode ter trancado esse bico por falta dessa sapatinha aqui, né? Desse apoio aqui. O que que é isso ali, ó, tá, pessoal? Aqui, ó. Ele apoia ali, ó. Tá? Isso aqui é um tamanquinho aqui que apoia para apertar o bico. Então, como isso aqui ficou muito para baixo, ele ficou num ângulo errado, né? Então a gente, eu falo sempre a gente, né? Mas eu desconfio, tá, pessoal? Porque esse bico ficou puxando para cá, ó, na hora do aperto. E ele não vedou direito e o carvão foi subindo, né? Porque o que prende esses bicos não é que encrava aqui dentro. Não tem como encravar porque isso aqui é alumínio, né? Mas quando ele tem uma passagemzinha do bico para cima ali de carvão, tá, pessoal? Vai socando, a compressão do motor vai socando esse carvão para cima e soca mesmo, tá? Vou dizer assim para vocês, ó, fica terrível, né? Tá, pessoal? Então a gente vai ter que esperar aqui. A Rosa encomendou esse rolamento e não chegou ainda. Não sabe o que está acontecendo, mas vai chegar. Tá? Esse aqui estava roncando um pouquinho. Esse aqui, tá? Que é o da correia dentada. O Márcio teve aqui, a gente conversou, né? Mostrei para ele. Como esse aqui não tem ronco nenhum, ele pediu para deixar. Vamos trocar só aquele ali que está roncando. E esse grandalhão aqui também tá roncando, tá? Então aquele grandalhão eu tenho em casa, ele fica mais fácil da gente trocar, né? Até eu acredito que a gente vai comprar aquele ali de novo, comprar uns dois ali para ter em casa, né? Que aquele ali é mais difícil de achar. O que eu queria mostrar mais para vocês? As ruelas aqui, ó, pessoal. As ruelas do bico. Deixa eu pegar uma outra ruela que sobrou aqui, que era... Olha só como é fininha essa aqui. Deixa eu botar as duas juntas aqui para vocês ter noção. Vocês olham a diferença da grossura, tá? Eu não sei se dá para colocar essa aqui. Essa aqui vieram no jogo de junta. Aqui já tem dois jogos aqui, que eu já tinha mais um guardado. Fui olhar, porque eu já não tinha aplicado isso aqui, né? A Rosa eu acho que vai passar lá no baixinho e pegar as arruelas certas, né? Porque isso aqui não corresponde ali o que é o correto. Beleza? E aí, pessoal, beleza? Bom, tô com a voz ainda meio estragada aí da gripe, né? Mas faz parte. Aqui tinha, acho que ficado para trás aí sobre esses anelzinhos aí da nossa branquela aí, né? Branco tava eu com a gripe, né? Fazia uma múmia, né, numa cama, né? Esse fim de semana. Tava mais branco que essa caminhoneta. Tá, pessoal? Deixa eu pegar outra aqui, as original. Olha a grossura desse troço aqui. Tá, pessoal? Então, aqui... Deixa eu pegar... Tentar botar as duas. Olha a grossura de uma e da outra. Tá, pessoal? Eu vou montar com graxa isso aqui, tá, pessoal? Sempre bota uma graxinha na arruelinha aqui. Passa uma graxinha no bico aqui. Passa uma graxinha no bico. E vou passar a graxa aqui, tá, pessoal? Vou lambuzar bem de graxa essa haste aqui. Pode ser, né? Pode ser que inibe o carvão, né? Eu tô achando, tá, pessoal? Né, na minha simplicidade de pensar, que esse bico aqui, vocês estão ligados aí, o trabalho que a gente passou para tirar esse bico. E na minha visão aqui, a gente deu uma empenada nele, né? Mas ele tava... quando eu fui arrancar esse bico mesmo aqui, eu já condenei ele com o dono da caminhoneta, passei para ele, ó, cara, não adianta, para arrancar, vamos ter que arrancar os pedaços. Sei lá o que vão ter que fazer, mas alguma coisa vão ter que fazer para tirar ele. Aí ele disse fazer o que, né? Vamos ter que estragar, mas eu espetei ele, botei o diesel aqui, né? E espetei para ver se ele ia bater. Ele pulverizou normal, como a gente tem o conhecimento. Pode eu estar falando bobagem, né? Não tem máquina, não tem nada para olhar. Pode ele não ter
não tá bom, né? A gente tem estragado ainda ele. A gente só vai saber a hora que botar na caminhoneta e passar o scanner para ver se ele tá, como está a pulverização dele, tá, pessoal? Esses cavaletes aqui que vai nos bicos, tá, pessoal? Tava faltando essas peças aqui, só tinha uma, tá, pessoal? Aqui eu fiz mais 3, tá? Fiz mais 3 aqui. Isso aqui é só para escorar, tá, pessoal? Não é uma coisa assim que tem que ser aço e não sei... Não, é só para escorar ali, ó. Só tem que ter o tamanho dele certinho, dessa peça, tá? Que o certo seria eu medir e anotar isso aqui, porque pode uma hora vir uma caminhoneta sem nenhum. Aqui ainda as outras já veio faltando também, tá, pessoal? E essa experiência que eu tô tendo, tá? Eles botam isso aqui. Deixa eu tentar botar aqui pra vocês verem, ó. Ele tem um alojamento bem ali, ó, pessoal. Bem ali, ó. Aqui, bem na pontinha do meu dedo aqui. Vai essa pecinha aqui. E o bico... e essa parte aqui vai no bico. Depois eu mostro pra vocês colocado. Tá? E aqui ele faz um cavalete. Então, sem essa peça, pode que o bico tá sendo puxado pra cá. Porque ele faz um movimento aqui, ó. E pode não ficar vedando perfeitamente lá embaixo. Tá? E aí a compressão é um pensamento meu. Daí vocês podem comentar aí, não, isso não tem nada a ver e tal, né? Como muitos fazem aí, não tem problema nenhum, tá, pessoal? Pode ir. Tá, mas ui, perder a roelinha, hein? Já foi difícil de achar. Tá, pessoal, né? Ele tá aqui assim, né? Tu bota o cavalete aqui assim, ó, e ele pode dar uma puxada nesse bico. Não é assim, né? É mínima coisa, tá? E a arruela ficar um pouco em falsa embaixo, porque daí não tá apertando o parelho para baixo, ele tá dando uma puxada no bico. É um pensamento meu, né? E aí o carvão começa a fazer a parte dele, que é travar aí o bico, né? Ou parte, hein? Vocês vissem como é um bico trancado desse, vocês não quero pegar aí na vida, né? Se alguém pegou, deixa no comentário aí também, ó. Eu já sofri com bico. Eu não tinha sofrido ainda, tá, pessoal? Trabalho 24 anos aí, tinha pegado o bico trancado, né? Mete uma ferramenta ali e tal, tu gira ele e vai amolecendo, vai indo e pá, e sai, né? Mas esse bico aqui, pessoal, tava tão trancado que se tu fosse torcer ele aqui, tu quebrava ele aqui. Tu rompia esse ferro aqui, tá? Eu vou mostrar as marcas aqui, ó, tá, pessoal? Ficou marca aqui, ó. A gente não consegue filmar tudo, tá vendo as marcas aqui, ó? Essas marcas aqui foi de uma grife que eu tenho. Eu vou mostrar a grife, tá, pessoal? Aquela ali ou a rodeia ou quebra. E ela agarra, ela é uma ferramenta nova. Vocês dão uma olhada no tamanho da criança. Dá uma olhada, nem dá pra enquadrar quase ela. Tá vendo? O tamanho da criança aí. Tá? Tá. Robust. Isso aqui é da Gedore, tá, pessoal? Robust é a marca da Gedore. Ela tem essas garras aqui, ó, pessoal. Depois que isso aqui garra, mas garra mesmo, eu vou dizer assim pra ti, arranca pedaço. Arranca pedaço. Ó, Jonas. Buzinando aí, né? Ele tá nesse golzinho aqui, tá? Buzina não funciona. Os chuveirinhos, né? Os brucutu lá não atiram água no vidro. Freio de mão não funciona. E ali por diante. Então vai ser... Tá fazendo uma geral nesse aí. Não vai dar vídeo desse carro aí, tá, pessoal? Eu não dou conta de gravar tudo. Mas então você já mais ou menos viram aí o bicho no elevador. Então tá aí, pessoal. A gente vai botar com bastante graxa ali, né? Ver se inibe essa trancada que deu nele. Beleza? Então eu vou botar, não vou conseguir filmar colocando, né? Senão o pessoal fica um vídeo muito longo. A gente trabalhando, filmando a gente trabalhando. Eu acho que não aproveita tanto, né? Acho que aproveita mais a gente explicando, né? Fazendo a explicação do que mostrando em... Eu assisto alguns canais, né? E o cara fica trabalhando, não dá nem para assistir, né? Porque fica uma coisa monótona, né? O cara bota a câmera aqui assim e mostra ele trabalhando. Daí bota em time-lapse, né? Que é ele processo rápido, né? E aí o cara fica fazendo... Não tem sentido nenhum, né? Pra mim, né? Não sei pra vocês, né?
Se botar rápido não tem como, né? E se for lento também, duvido que alguém vai ficar 3 horas na frente da televisão assistindo montar algumas coisas, né? Tudo bem. Cada um. Beleza?